O Instituto Mansa para o Desenvolvimento, que é uma escola de negócios e tecnologias panafricana, apresentou esta quarta-feira no Mindelo o curso de gestão de pequenas e médias empresas que vai arrancar em São Vicente. Ao falar para os presentes na Mansa Floating Hub e em videoconferência, a partir da cidade da Praia, o presidente do Instituto Mansa para o Desenvolvimento, Milton Paiva, disse que uma das missões do Instituto é criar e pôr a funcionar uma academia para treinar a próxima geração de campeões africanos nas tecnologias, na governança, na gestão e na hotelaria. Por isso, neste dia inaugural, venho dirigir-me a vós e convidar-vos a fazer parte desta aventura, deste sonho e deste grande projeto em prol do desenvolvimento da África. Juntos, vamos fazer acontecer a África que todos nós queremos. Já Kumba Fall, diretora para as parcerias estratégicas, realça os motivos que os levaram a escolher Cabo Verde para a implementação desta escola de negócios e tecnologias pan-africana. A escolha de Cabo Verde tem que ver com a estabilidade política do país, segurança e estabilidade social, o desenvolvimento do turismo e infraestrutura fortes em relação ao tamanho do vosso país, assim como a governança e capacidade humana em Cabo Verde. Já existe um nível de escolaridade e capacidade académica e intelectual muito avançada vis-à-vis a sub-região que podemos alavancar para este instituto. Samba Batili, responsável da ADS, Grupo Mansa Floating Hub, diz que o MIT, o Instituto de Desenvolvimento Mansa, que enquadra a Escola de Negócios e Tecnologias Pan-Africana, serve para capacitar jovens africanos a serem os motores do desenvolvimento de África. Entendemos que não há desenvolvimento sem capacidade humana, por isso decidimos investir fortemente nesta vertente. Representa naturalmente uma grande oportunidade, mas também um risco potencial. A ideia é de se transformar o continente africano num motor de desenvolvimento para o mundo inteiro, através do fornecimento de mão de obra altamente qualificada e capacitada, nas áreas como a governança, sustentabilidade, tecnologia e inovação. Mas existem alguns desafios fundamentais e que têm a ver com o emprego, pois temos de garantir que as nossas economias absorvem toda esta massa de jovens qualificados para evitarmos problemas de insegurança e de instabilidade social. Depois desta apresentação, segue a preparação para a implementação da Escola de Negócios e Tecnologia Pan-Africana em São Vicente. Na ocasião, foi assinado um protocolo entre a ZAS, uma empresa de entretenimento dos Estados Unidos, e a SNA Congo, que visa a produção de um espetáculo em Cabo Verde, designado de Africa Legends, que vai reunir grandes nomes da música africana.